pele de um jeito, cada um com uma objetiva aberta e cada um com uma cor. Uma tá pegando antiga, tá preto e branco. Você tá pegando. E depois você faz o que com essa filmagem? Edita tudo pela internet. No YouTube. Vai ser do. Nesse caso vai ser esse aqui, né? O desse ponto. Ah, sim, o evento. Ó, hoje mesmo já tá lá. Legal, né? Legal. Tá bom. Obrigado. Obrigado.